Qual é a melhor armadura de prata de todas? É o que nós vamos tentar descobrir no vídeo de hoje, vídeo muito pedido por vocês lá na tier list de armaduras de bronze. Na verdade, ninguém pediu armadura de prata. Todo mundo já quer logo armadura de ouro, mas não vamos pular etapa nesse canal. É bronze, prata e depois ouro. Vamos já explicar aqui, sem enrolação, como é que vai ser essa tier list. Primeiramente, queria dizer que filler vai ficar de fora pelo simples motivo de que geralmente eles não têm um esquema de armadura oficial. Isso aqui é um tier list das Object, da forma delas, montadinha assim, ó, como se fosse uma estátua. Então, Ágora de Lótus, Shiva de Pavão, o Cavaleiro de Cristal, que nem é de prata, na verdade, eles vão ficar para uma lista futura, talvez? Talvez uma outra tier list. Comentem aí se vocês querem uma tier list só dos filler, que para mim os fillers são os que têm o melhor design, né? Imagina, fazer aqui o Cavaleiro da Medusa. Nossa, certeza que é essa. Eu mantive as categorias do anterior, Suprema, que é melhor de todas, né? Aquela que é incomparável, foi gênio, Kurumada gênio do traço ardente. Acima da média, que fez mais do que o esperado. Boa, tá ok, né? Legal, cumpriu ali com a proposta. Coisinha feia, que é que poderia ser melhor, tá? Não necessariamente ruim. E aqui eu mudei a categoria, para quem assistiu o vídeo anterior, era Deus me livre, essa última categoria aqui. Resolvi mudar para Matrioska. Se você não sabe o que é uma Matrioska, eu vou mostrar, peraí. Ó, essas bonecas russas aqui, sabe? E aí a gente já pode eliminar aqui, para começar, todo mundo que é dessa categoria. Primeiro, armadura de Cefeu. A armadura do Daedalus, o mestre do Shun no mangá. Vamos jogar aqui essa Matrioska, dá uma olhada nela melhor. Aqui, assim, tá vendo como parece que é um bloco? Juntou todas as peças aqui, colocou uma cabecinha em cima e foi. Dá pra entender, é um personagem que aparece muito pouco na história. Então talvez por isso Kurumada não tenha se empenhado tanto assim pra fazer esse design aqui. Ele aparece só no flashback do Shun. Então, beleza. Essas cores não são cores oficiais, tá? A cor oficial dele, a única que a gente tem, é da série 3D. Do reboot 3D, seria essa cor aqui, a cor da armadura dele. Ela montada até que é bonita, né? Não é lá de se jogar fora, porém, o object dela é muito preguiçoso. Outra que tá aqui, ó, Hércules. Aqui eu acho que é o mesmo esquema do Cefeu. Era um personagem que ia aparecer em pouquíssimo tempo, então Kurumada nem se esforçou pra fazer a armadura desse cara. Porque o Hércules, ele é um herói lendário, né? Um herói mitológico, então eu acho que dava pra caprichar mais. Ó, esse aqui é o esquema, é uma coisinha só. Vestido no corpo. Não estamos julgando aqui a armadura vestida no corpo, hein? É object. Mas eu queria dizer que esse negócio vestido no corpo do Alguete aqui, ele fica parecendo um vestido. Olha lá. Essa aqui é a versão feminina da armadura de Hércules. Ou é isso ou ele tá enrolado numa toalha, né? Acabou de sair do banho. Eu acho muito esquisito essa parte aqui. E putz, o Hércules tinha tanta referência, né? Podia fazer uma pose da hora, uma pose foda no, na estátua, né? Tem a cabeça de leão, ele segurando a cabeça de leão, de repente ele tem uma outra cabeça. Tem várias referências, várias histórias que poderiam ser aproveitadas nesse object. E foram simplesmente ignorados para virar uma boneca russa, uma Matrioska. Aqui a gente não tem esquema dele no anime, é esse aí que eu tô falando, tá vendo? Já é o primeiro aqui, porque isso aqui é o esquema do mangá, isso aqui é uma fanart. Fanart muito bem feita, claro, mas não diz respeito à armadura dele do anime. Aqui seria uma fanart de como seria uma versão dessa armadura do anime. Tá vendo que as cores já são diferentes, né? Já são iguais às que aparecem no desenho. Só que o formato eles mantiveram, ficou a mesma coisa e não dá para julgar por aqui, como eu disse, por ser fanart. Então a gente tem que julgar por esse esquema aqui. E aí ela fica aqui tranquileba na Matrioska. Melhor ou pior que Cefeu? Eu acho pior. Eu acho pior porque Hércules dava pra fazer muita coisa da hora. Pelo que eu me lembro da mitologia, o Cefeu não faz muita coisa. Ele é o pai da Andrômeda. Posso estar enganado, posso estar esquecendo o mito. Se tem alguma coisa relevante, comente aí. Especialistas em mitologia. Mas pelo que eu lembro, ele não é grande coisa não. Porém, o Hércules é o Hércules, né? Merecia um destaque. Merecia até ser um personagem com mais destaque, na verdade. Mais um Matrioska. Esse aqui a galera fica puta comigo. Vai ficar pistola, porque vocês vão me perdoar. Mas a armadura de Perseu também é só um bonecão, só um bloco de uma coisa só. Ó, essa aqui é a fanart de como seria a representação dela com as cores do anime. Agora vamos pro oficial. O esquema oficial mesmo seria esse. Claro, essa coloração aqui não é oficial, né? Algum fã que fez. Baseado nas cores do anime, porque o original ele seria totalmente prata. Mas de qualquer forma, não faz tanta diferença assim a cor, né? Dá pra ver que foi bem preguiçoso, porque o escudo, ele fica nas costas do Perseu. E o Perseu é o cara que cortou a cabeça da Medusa. Poderia muito bem ele tá numa pose segurando o escudo, assim, como
como se ele tivesse acabado de cortar a cabeça da medusa, por exemplo, sei lá, tanta coisa que daria pra fazer. Eu acho que as armaduras que tem formato humanoide, né, formato humano, tem muito mais possibilidade de fazer uma estátua maneira e às vezes acaba sendo desperdiçada. E o Ogon é um personagem que tem até destaque, né, se for ver, eu acho que ele merecia um esquema mais caprichado e não uma boneca dessa. Porém, eles fizeram aqui, né, mudaram o braço do Perseu, eu acho que fica melhor, tá, acho que é melhor, Matrioska é a do Algol. Aí a última que nós temos nessa categoria é da nossa amiga Shaina, que muita gente não sabe, mas a Shaina não é de cobra. Muita gente não, né? Hoje em dia eu acho que já tem bastante gente que sabe disso, mas ela não é de cobra, ela é de Ofiuk ou Serpentário para os mais íntimos. Até por isso que ela não é uma cobra, né? O esquema dela é um cara segurando uma cobra. Eu acho interessante que o Kurumada meio que parece que ele não tinha ideia muito bem do que ele queria com as armaduras nesse começo aqui, então ele coloca até a faixa que vai na cintura da Shaina aqui na armadura. Eu acho uma escolha diferente, né, interessante. Me pergunto se esse pano aqui, assim como a armadura, durou desde os tempos mitológicos, ou se ele é substituído, né, de que material que é feito esse pano, já que a armadura, ok, é feita de oricalco, ela não ia enferrujar nem nada, mas o pano, se ele for um pano comum, com o tempo ele ia ir se deteriorando. Mas sei lá, né? Vai saber de qual tecido que é feito isso aqui. Pra quem tem dúvidas até, ó, a representação correta da constelação é essa aqui. Um cara segurando uma cobra. A ideia é interessante, a armadura dela tem poucas peças, mas aí também foi uma escolha do Kurumada, né? Não tem muito o que fazer. Então acho que ela é a melhor, talvez. Talvez a melhor. Porque é só um cara segurando uma cobra. Ele não tem muito o que inventar nessa daqui. Poderia ser uma pose maneira? Poderia. Só que a do Perseu, eu esperava mais, a do Hercules eu esperava muito mais. Então eu acho que ela é a melhor armadura boneca russa que tem da categoria prata. Beleza, agora pro resto, que agora são as mais melhorzinhas. Agora estão as top. Essa daqui já, ó, a de Auriga, pra mim, tá aqui em suprema. Essa é suprema. Por quê? A constelação de Auriga, diferente do que até eu mesmo pensava algum tempo atrás, ela não é a carroça, ela não é o veículo, ela não é a biga. Na verdade, ela é o cocheiro. Eu tinha essa impressão justamente por causa do formato da armadura do Capela. Só que não, ela é o cara que dirigiria essa biga aqui. Mas aí é que eu acho que o Kurumada foi gênio, porque ele pegou o conceito, que acabaria ficando uma coisa totalmente sem graça, né? Ele poderia fazer igual aqui, ó, catar e fazer tipo armadura de Perseu, sabe? Colocar uma head aqui na mão dessa estátua e já era, é o cocheiro, foda-se. Só que não, ele resolveu, bom, se o cara é o piloto da biga, então em vez de fazer mais um cara, eu vou fazer logo a biga. Aí ele conseguiu montar um cavalo aqui, fazer a biga aqui fora. Quando o cara quer, ele faz um bagulho foda mesmo. Ele aproveita todas as peças de uma forma que não é tão óbvia assim. Ele pega os discos aqui pra serem as rodas da biga. O braço vem aqui nessa parte aqui, que é o torso do cavalo. Essa parte aqui onde iria o cocheiro sentado, ela é o peitoral. Então eu acho uma das mais caprichadas. Essa é suprema, não tem jeito. Agora baleia. Baleia é um pouco mais complicado. Por quê? Esse object, ele é irado, é incrível. Saca só isso aqui, foda, foda. Como é que isso daqui vira isso daqui? O cara foi gênio demais. Só que aí eu tenho um problema, que isso daqui claramente não é uma baleia. É da hora? É da hora, mas não é uma baleia, isso aqui é uma orca. Oxe, mas orca não é baleia não? Não. Segundo o nosso brother Google, a orca é um golfinho, não uma baleia. Então aqui Kurumada deu uma bundada biológica, só que eu passo pano tranquilo, não ligo não. Pra mim tá acima da média. Não vou colocar supremo, né, porque teve essa mancada aí. Só que tem também a questão de que baleia, na verdade, não é baleia, né? Essa constelação também pode ser considerada a constelação de Cetus, que é justamente o monstro que Poseidon libera para devorar Andrômeda e do qual Perseu salva Andrômeda. Só que um bicho assim ficaria tosco pra caramba, então eu acho até melhor ele ter escolhido baleia, e principalmente ele ter escolhido uma baleia orca, que não é uma baleia, né? Na verdade, deve ter ficado popular o nome baleia orca, provavelmente por aquele filme Baleia Assassina, sabe? Aí todo mundo começou a chamar de baleia e virou baleia, mas na verdade é um golfinho e eu não tô nem aí, é da hora, muito melhor do que se fosse uma baleia, então azinho tá tranquilo, tá bom demais. Agora centauro, centauro eu coloquei aqui. Na verdade foi a Su que colocou, ela que montou essa tierlist pra mim. A versão que tá aqui eu colocaria, putz, acima da média. Porque aqui é um centauro da hora mesmo. Olha só, né, tem as pernas, tem os braços, tem a cara, aqui ele tem até barba. É a primeira armadura com barba que eu vejo. Só que isso aqui é fanart.
A original, meu amigo, é essa daqui, ó. Aí eu te pergunto, que diabo é esse bicho aqui? Porque um centauro não é, né? Parece que faltou peça, ele começou a montar aqui, né? Montou a parte do cavalo, show. Ficou da hora pra caramba. Aí chegou aqui em cima, não dava pra fazer o cara. Ele só catou, colocou o braço aqui e meteu o elmo em cima e pronto, é um centauro. Então, novamente, pela preguiça, né? A gente viu que ele consegue fazer um cavalo e uma biga, por exemplo, né? Aqui na do Capela, que ele se esforçou pra caramba. Mas, como eu tenho que considerar a versão do mangá, eu vou colocar ela em coisinha feia. É, acho que coisinha feia tá bom, né? Tá bom. Agora, cães de caça. Armadura do Asterion. Vou colocar aqui em boa por enquanto. Vamos dar uma analisada pra ver como é que ela é. Dar uma relembrada aqui. É um coelho, né? Tá, não é um coelho, porque ele tem o pescoço... Ele tem o pescoço fino aqui, mas isso daqui aqui em cima é muito grande, né? Podia dar uma diminuída pra ficar mais parecendo uma orelha de cachorro. E ele é meio gordinho, né? Meio gordinho pra ser um cachorro. A pata parece que fica muito próxima aqui. Parece um pincher. Me lembra um pincher, não um cão de caça. Vamos ver aqui. Tem a versão do anime. Fanart, tá? Não é oficial. Essa aqui tá um pouco mais da hora, eu acho, né? O cara deu uma carpechada, parece mais um cachorrão, né? Umas pernas mais robustas. Ainda assim, lembra um pouco um coelho. Mas tá bom, se forçar um pouco, eu acho que dá pra aceitar que é um cachorro sim. Acho que dá pra deixar aqui ela na categoria boa. Ela cumpre o papel necessário pra uma armadura de cães de caça. Mas eu não culpo o cara da Conrad que escreveu no mangá que isso aqui era armadura de lebre. Porque, sinceramente, podia ser um pouco melhorzinha. Como, por exemplo... Armadura de cão maior, essa daqui é mais braba. Essa daqui, eu dei uma pesquisada nela um pouco antes de gravar esse vídeo pra formular uma opinião, né? E assim, no primeiro momento, eu não achei que parecia um cachorro. Pra mim, isso aqui era um cervo, era um veado, algum bicho, um alce, assim. Porque tem esse negoção aqui, né, muito grande, que parece mais um chifre do que uma orelha. Aqui é uma fanart do anime. Na fanart do anime, tem umas cores meio esquisitas, né, meio... Não gosto muito, eu acho muito genérica as cores dela, pra dizer a verdade, mas... O formato tá ok. O original do Kurumada, ela é inteira prata, né? Então por isso não tô ligando muito pras cores aqui, na verdade. Por não ter um object oficial da Toei. Só que aí, pesquisando imagens da constelação de cão maior, eu achei essa arte aqui, ó. Aí me convenceu. Porque a constelação de cão maior, ela não é simplesmente um cachorro. Ela é, acho que Lylaps. Se não me engano, é o nome do cachorro. Se eu pronunciei errado, perdão. Mas é um cachorro lendário que nunca deixava uma presa escapar. Segundo a mitologia, inclusive, ele tem relação com a constelação de cães de caça. E a constelação de cães de caça, ela seria uma raposa. Uma raposa também mitológica, né? Não uma raposa comum, que conseguiu fugir desse cão e eles iam ficar correndo atrás de um do outro eternamente. Então Zeus, ele se comoveu dessa perseguição e resolveu transformar os dois em constelações. Essa é uma das versões, né, do mito de origem dessas constelações. Infelizmente, não me parece uma raposa isso daqui, mas beleza. Só que esse daqui, por ser um cão lendário, eu acho que passaria por um cão lendário, vai. Ainda mais depois que eu vi essa fanart aqui. Parece ser uma arte feita por IA, né? Nem sei quem fez, achei no Google de bobeira. Mas aí me convenceu que ele não podia ser um cachorro comum, ele tinha que ser uma coisa mais imponente mesmo. Então esse negócio aqui em cima ficou da hora. Vou deixar acima da média, não acho que passa a nossa amiga baleia, que agora é baleia. Vamos ignorar a biologia, os biólogos estão errados. Quem está certo é Kurumada. Águia, armadura da marinha. Essa aqui o Kurumada fez miséria, viu? Essa daqui o bicho tava inspirado. Começo do mangá, né? Ele tava descansadão ainda. Conseguiu fazer milagre. Que bicho? Olha isso aqui. Isso aqui é um biquíni, rapaz. É um biquíni e uma luva no braço dela aqui. E o homem conseguiu transformar num passarinho. Um passarinho brabo. Colocou as pulseiras na pata. Aqui o elmo virou a cabeça. Ou a ombreira é de um lado só aqui, mas vira asa. Foda. Que é a versão do anime. Que é fanart também, né? Só mudou a coloração. Mas também tá bem bacana. Montado nela, eu acho que fica muito, muito frágil. Dá a impressão de que não passa nenhuma proteção. Tanto que eu já falei disso em outro vídeo. Mas o object eu acho da hora pra caramba. Então vou deixar aqui na categoria suprema. Agora a mosca, acho que não tem nem o que falar, né? Mosca tá... Pra mim tá ok, porque é, sem dúvidas, uma mosca. E é isso que ela tem que ser. Vestida no Jill, ela fica horrível? Fica horrível. Fica parecendo que ele tá vestindo um avental. Mas, poder moldar o formato de um ser humano em inseto, eu acho da hora pra caramba. Eu acho que deve ser uma armadura que talvez tenha dado um pouco de trabalho pra...
poder elaborar a montagem dela dessa forma. Mas vou deixar ela aqui em boa ainda, tá? Não acho que tenha nada de muito surpreendente, assim, não. Ele conseguiu atender a proposta. Até porque é uma mosca, né? De repente, sei lá, ele podia ter escolhido outra constelação. Tem constelação de raposa, por exemplo, né? Aí sim, de raposa, não, de cães de caça, e ele nunca usou até hoje, né? Então, vai entender. E falando em constelações não usadas, uma que tem uma história bem interessante é a armadura de taça, que já vai aqui pra S logo de cara, né? Porque essa daqui é genial. Essa daqui tem até uma entrevista antiga, não vou lembrar pra onde foi, se é pra alguma revista, pra qual material que ele deu essa resposta, mas o cara perguntou pra ele como ele escolhia as constelações que ele ia usar, se não me engano. Aí o Kurumada diz que costumava escolher as que pudessem gerar designs mais legais, se não me engano, e que algumas não daria pra usar, por exemplo, a constelação de compasso, por exemplo. E aí o entrevistador respondeu: putz, verdade, né? Um armador de taça, por exemplo, seria impossível de fazer. O mestre do traço ardente deve ter tomado isso como um desafio. Pouco tempo depois, a armadura estava lá na enciclopédia e depois apareceu aqui em Next Dimension. O design é muito da hora, não é muito óbvio. Ele colocou isso daqui, ó, essas peças para poder fazer a base da taça. Os ombros se encaixam para fazer essa parte de cima. Armadura da hora, armadura que tem várias funções especiais, né? Não que isso conte pro design, mas ela consegue curar cavaleiros feridos, ela consegue prever o futuro através da água colocada nela. Então, pra mim, é uma das melhores. Eu ainda acho a de Auriga, por ele ter pensado fora do óbvio, que seria fazer simplesmente um cocheiro, né? Igual esses caras aqui, melhor do que ela, porque a taça é literalmente uma taça. E ainda acho também a de Águia genial por serem poucas peças que ele conseguiu transformar em um pássaro e ainda fazer ficar maneiro pra caramba. Então vou deixar em suprema, mas ainda abaixo dessas outras duas. Corvo. A de corvo, eu gosto. Eu gosto. Pelo seguinte, a postura que o corvo tá, não lembra em filme de terror, quando aparece corvo, que o corvo vem voando, ele senta em algum lugar assim, fica olhando pra baixo assim, meio que como se estivesse ameaçando a pessoa. Ela tem essas peças aqui também, ó, que parece que dá um olhar malvado assim pra armadura e a asa arqueada. Eu acho muito da hora essa armadura aqui. Ela também tem propriedades especiais, segundo a enciclopédia, ela é uma armadura que tem uma constituição mais leve que as outras armaduras, até para o cavaleiro poder usar a habilidade dele de controlar os corvos. Então eu acho bacana. E vestido no Gemenha também eu acho legal pra caramba. Na verdade, essa daqui eu acho melhor até a versão do mangá do que a do anime. Geralmente, quando vai transpor pro anime, como ele já tem uma base, né, eles conseguem dar uma melhorada, né? É mais fácil você melhorar algo que já tá pronto do que você criar algo da hora do zero. Só que aqui eu acho que eles deram uma simplificada nela no anime. E se eu digo vestida no Gemenha, né, porque esse modelo aqui é o modelo do mangá, né, só uma fanart. Mas aqui no mangá, ó, é bem mais da hora, mais robusto, eu acho. Vou botar... Acho que não é boa não, hein? Acho que tá acima da média essa daqui. Gosto bastante da postura que o corvo tá e tudo mais. Ainda não passa a baleia, né? Baleia, baleia. Cérvero. Cérvero é foda. Foda. Não tenho o que falar. Essa arte aqui não tá muito bacana não, mas vamos dar uma olhada nela no mangá. Ó, isso daqui é como se fosse um modelo do mangá, só que colorido com as cores do anime. Muito da hora. Porque aqui tem as cabeças, as três cabeças do cérvero ele conseguiu fazer. E ainda as correntes, como se fosse uma mistura de cérvero com Fenrir, sabe? Como se ele fosse o cão do inferno e ele precisasse ser aprisionado por ser um monstro. Muito da hora esse conceito. Porque ele não parece muito um cachorro, mas o cérebro não necessariamente é um cachorro. Tanto que o que o Kurumada faz na saga de Hades, ele não parece um cachorro, ele parece um dragãozão. Parece um monstro mesmo, né? Como se fosse uma criatura fantástica, fantasiosa, que não existe no nosso mundo. Então atende muito bem. E montada ela tem essa pegada heavy armor, né? Parece um negócio pesadão assim, que talvez protegesse até mais do que uma armadura de prata comum. Então é isso, essa tá bom demais. Eu vou colocar ela aqui em cima da de taça até. Acho que uma taça, a taça aqui eu acho que até sobra peça, daria pra fazer uma armadura de taça com menos peça, mas Cerber é um negócio mais complicado de idealizar por ser um bicho com 4 patas e 3 cabeças. Assim como a gente viu na armadura de centauro aqui, né? Que aparentemente faltou peça pra poder completar ela. Armadura de lagartixa. Esse tem fã, hein? Rapaz, toda vez que eu falo mal do Misha aqui, tem um exército para defender o cara. Olha só, parece um lagarto? Parece. Só que o lagarto eu acho que é um bicho fácil, né? É um bicho fácil de fazer. Não sei, eu não sou artista, não sou nada, né? Então eu sou só um sommelier de armadura. Porém, eu creio que dá pra ter caprichado mais, pelo motivo de que também não parece um lagarto pra mim. Ele parece um dinossauro com esse negócio aqui em cima. Eu acho que dava pra ter um jeito de encaixar melhor esse elmo dele. Aqui também a boca, ó. Não parece a boquinha. Lembra da armadura de camaleão que a gente viu no outro vídeo? O camaleão ficou perfeito. Só que aqui ele me lembra mais um dinossauro,
Triceratops, sei lá, e essas duas partes aqui ficou meio estranho, dá pra fazer uma boquinha melhor pra ele. Ainda assim, não digo que é ruim, tá? É legal, cumpre papel. Inclusive, melhor do que essa aqui. Essa aqui parece mais com um lagarto do que essa daqui parece com um cachorro ou até com uma raposa, né? Parece um coelho esse negócio. Armadura de flecha ou de sagita, que você preferir. Essa aqui, sinceramente, eu não acho grande coisa, mas eu entendo. Eu dou um crédito, porque flecha é um negócio que não tem muito o que fazer mesmo, né? É um objeto meio sem graça, só ver se ele fosse fazer só uma flecha ia sobrar a peça até. Talvez poderia ter feito um arco, não sei, mas a ideia, esse conceito do braço segurando a flecha é um conceito legal, é um conceito original, assim, né? Então pra mim não ficou ruim, não. Então cai na mesma da de mosca pra mim. Ele fez o que dava pra fazer com a consideração e ficou bacana. Essa eu deixei por último de propósito, porque vai ser a mais polêmica de todas. A armadura de lira do menino Orfeu. Vamos avaliar aqui em detalhes. Eu consigo ver uma lira? Consigo. Consigo ver uma lira. Mas, rapaz, parece um mano fincado no chão. Com as pernas pra cima, ainda com as pernas presas por umas algemas e com os fios saindo aqui, não vou nem dizer de onde. Tá, assim, pra mim, minha opinião, tá? Ficou muito óbvio ali de que ele só catou o cara, inverteu e colocou os braços assim. Eu entendo que ele quis diferenciar, porque a gente já tinha o Orfeu do filme e o Mimi. E o object do Mimi é mais uma harpa do que uma lira. Mas aqui eu não consigo ver outra coisa. Eu só vejo a harpa realmente. É a coisa da mosca, sabe? Eu olho pra armadura de mosca, eu não consigo ver que aquilo se transformaria numa armadura pra vestir um cara. Só que eu olho pra armadura de lira e eu vejo um cara enterrado de cabeça no chão. Posso estar sendo chato. Deixa aí nos comentários o que você acha dessa armadura, mas pra mim, a armadura de lira vai ficar aqui em coisinha feia, vai. Desculpa, fãs do Orfeu. Essa armadura montada no Orfeu é linda. É uma das mais bonitas que tem, de todas as de prata, talvez de todas as do anime. Ela é muito bem feita, o Kurumada caprichou mesmo nesse personagem. Só que o object podia ser melhor. Então essa é minha playlist de prata. Deixa aí nos comentários quais vocês concordam, quais vocês discordam. E se vocês querem um dos fillers também ou não. Valeu, até mais! Adeus!